aqui é Deus Oliveira e sim, cara, hoje já estou conferindo aqui no canal Gun and Spurs 2, o jogo mais conhecido como Red Dead Redemption 2 da Deep Web. Mentira, o jogo não é conhecido como isso não, mas sim, esse é um jogo que tem uma proposta muito parecida com o Red Dead Redemption, é um jogo no faroeste de mundo aberto que tem várias coisas pra gente fazer e a gente vai estar conferindo e vendo se ele parece mesmo com o Red Dead Redemption. Mas antes disso, eu já peço pra você deixar o seu like maroto aí no começo do vídeo, se você não é inscrito, cara, se inscreve no canal pra você não perder nada, belezinha? Mas então, já fez isso aí? Então vamos jogar. Ó, galera, o jogo tá começando aqui. Tem historinha, cara, tem historinha, ó. A gente tá aqui num faroeste. O mapa do jogo tem várias coisas diferenciadas, né, cara? Tem uma igreja aí. Eu lembro que eu já joguei um desse jogo aqui e tinha um jogo... O jogador era bem zoado, né, cara? O nosso personagem. Esse aqui já parece... Ele vai ser mais top. Ó, tá aí, ó. Hell Station, é isso mesmo? Ah, nosso personagem aí... Ah, o nosso personagem do Red Dead ali, ó. Mentira! E começou o nosso jogo aqui, galera. Cara, eu tô andando com o personagem aqui. Os gráficos até que não tão feios não, cara. Tão melhores do que os anteriores. A corridinha dele. Eu tenho aqui vários botões de ação. Eu posso aqui atirar. Não vou atirar no meu cavalo. Eu tenho cavalo aqui também, cara, ó. Tô achando que esse jogo aqui é o Red Dead mesmo, hein? Eu posso chamar o meu cavalo também, cara. Se eu vir aqui pra trás aqui, ó. É só chegar aqui. Apertar aqui, ó. Ah, moleque. Cavalinho vem, velho. Vamos montar nele aqui? E vamos dar um rolê aqui. Parece, cara, que eu tenho que ir... Ah, cara, eu posso bater aqui também, ó, na ferradura pra ele andar mais rápido. Eu tenho que ir aqui no xerife. Ah, eu tenho que conversar com o xerife, vamos lá. Tá, galera, o xerife só me passou aqui um tutorial pra poder fazer. Ele me ensinou aqui a usar o laço. Eu posso usar aqui o laço pra prender os inimigos. E também, cara, eu tenho a arma aqui onde eu posso matar. Eu já tenho um novo objetivo, então vamos chamar o nosso cavalinho. Vem cá, pé de pano. Cadê o pé de pano? Ah, o pé de pano e vem aqui, ó. E vamos lá, então, caçar a missão pra gente poder fazer. Vamos ver o mapa também do jogo, né? Um trilho de trem aqui... O jogo parece que tá legal. Eita, tem inimigos aqui, cara. Eita, deixa eu descer. Deixa eu descer. Pula, pé de pano. Fica aí, velho. Ó, vamos lá. Matar esse vagabundo tudo. Ai, meu Deus do céu. Um foi pra vala. Será que é só tirar na cabeça ele morre? Não morre, cara. O cara não é zumbi, não. Beleza? Só falta um agora, hein? Só você, filhão. Ah, moleque. Matamos todo mundo. Vamos pegar as munição dele. Não sou bobo. Será que tinha mirado aqui também, não? É. Tinha nada pra gente poder pegar. Então vamos de novo montar no pé de pano e vamos lá continuar dando rolê, cara. De primeira a gente já achou inimigo no jogo. Legal, hein? Aqui tem um catavento. Eita, tem cara ali, ó. O que é aquilo ali, velho? Não sei. Ah, deve ser algum cara pra... Isso aqui deve ser algum NPC, cara, pra gente poder fazer alguma missão secundária. Não, vamos direto mesmo ao ponto. Eu posso correr aqui também, cara? Acho que se eu... Ah, se eu segurar aqui, ó. Pé de pano, coloca um nitro no pé de pano, velho. Ó, vamos lá. Ali em cima tem igreja pra gente dar uma oradinha de vez em quando. Mas aqui a gente tem a missão também, cara. Aqui a gente tem... Opa, a gente pode comprar, velho. Que legal. A gente abriu aqui uma nova localização. E a gente pode comprar uma casa pra gente ali, velho. Que legal. Aqui a gente tem a arma de... Menino. Aqui, ó. Que legal. A gente tem aqui a... Aqui a gente tem uma loja de armas aqui. Aqui da frente eu não sei pra que é isso aqui. Deve ser pra gente vender as coisas, eu não sei. Tem uma choperia aqui também, é choperia que fala, cara, eu não sei, o lugar toma chope, eu não tomo chope. E aqui a gente tem o xerife também pra gente poder fazer outra missão, vamos ver aqui. Menino, ó, o xerife, tô tirado, a delegacia, lugar pro cara prender aqui. Legal, hein, ô xerife, ô cara, acordar, velho. Tá, o xerife me falou pra mim poder olhar nos pôsteres aqui, vai ter missões, ah, aqui vai ter missões, ó, ok. Então aqui agora, eu já peguei... Uma missão. Cara, a movimentação desse bichinho aqui é meio Deep Web mesmo, hein? Acho que é por isso que eles apelidaram ele de Red Dead Redemption do Deep Web. O cara anda todo torto. Vamos lá, pé de pano. Nossa, pé de pano. Agora você atropela o cara, velho. A gente tem uma missão pra poder fazer aqui, ó. Pô, o pé de pano cansou, cara. Pé de pano tá osso, hein, velho? Ah, o pé de pano tem um rainho ali do lado, ó. Quando o pé de pano chega no raio lá, ele cansa. Como é que eu faço essa missão, cara? Será que eu tenho uma ponte pra poder passar? Ah, tem uma ponte aqui, ó. Mas como é que eu vou descer nisso aqui? O pé de pano. Ah, tá. Tem que dar a volta cá atrás, cara. Os caras colocam a ponte ali, mas eu tenho que dar a volta lá atrás pra poder pegar. Ó, beleza. Achamos a pontinha. Só a gente atravessar agora. A gente tá do outro lado. Até que o mapa do jogo é grandinho, cara. Tem floresta aqui também. Eita, o que é aquilo ali, velho? Será que é o cara que eu tenho que matar? Ou eu tenho só que prender? Ah, não. Tem que matar. Corre. Ô, pé de pano. Deixa eu descer, cara. Eita. Tô tomando tiro aqui, velho. Esconde, meu. Aí, ó, boa. Tem que matar esse doidão aqui. Ó, só falta 3 agora. Tem aquele ali e tem um chefe também. Eu não sei se eu tenho que matar o chefe ou se eu tenho só que pegar e prender ele. Vou tentar jogar um laço nele, hein, cara. Vou tentar jogar um laço nele. Nossa, errei. Ah, moleque, boa. Ah, cara. Peguei o chefe aqui, hein. Será que eu tenho que levar ele? Não, acho que eu tenho que matar ele mesmo, galera. Ou tentar levar ele no pé de pano aqui. Será que eu consigo colocar ele aqui no pé de pano? Ah, moleque, consegui colocar no pé de pano, velho. Que doideira, galera. Eu consigo pegar os caras, colocar aqui o meu pé de pano e levar lá pro delegado. Eu tô achando que se eu levar ele vivo é melhor, hein, cara. Vamos ver. Atravessar essa ponte aqui, tem que ter cuidado. Eita, o que é aquilo ali, velho? Eu achei alguma coisa aqui, cara. Eita. Isso aqui, velho. Ah, moleque. Peguei alguma coisa de ouro aqui, ó. Eu esqueci o nome daquele negócio que você coloca no cavalo, velho. Esqueci. Eita, eu joguei o cara no chão, velho. Bora levar você pro xerife. Deixar de ser trouxa, quase que eu caio na água. O coração até parou aqui agora. Cara, eu tô até com dó do pé de pano. Além de tá levando aqui um... tá levando um vagabundo nas costas ainda. Pé de pano é forte, cara. Pé de pano é mito, ó. Só que tá cansando à toa também, né, pé de pano. Ó, galera, beleza, a gente já chegou aqui na cidade. Vamos descer aqui do cavalo. Peguei esse vagabundo aqui nas costas. E vamos ver se tem como levar pro xerife aqui, ó. Ah, moleque. Boa, galera. Eu tinha que pegar e levar o cara vivo, viu? Não era morto, não, cara. Se tivesse matado ele, talvez não tinha ganhado a grana. Ganhei 350 conto, fi. Já tô rico, já. Vamos ver se tem outra missão aqui agora. E aí, xerifão? Gostou, né, cara? Gostou da missão, né? Pode falar, cara. Eu sei que você gostou. Me dá outra. O xerife não quer me dar missão, cara. Olha o cara preso aqui. Já mandaram ele pra lugar, velho. Eu tô achando que eu vou ter que vir aqui mesmo no papel na parede e achar outra missão. Daqui tá pagando menos, ó. Os caras não gostaram muito do meu trabalho, não, hein? Vamos lá, pé de pano, cadê você? E que eu ia? Ah, beleza. Montou aqui no pé de pano. Vamos lá ver se a gente acha outra missão pra gente. Ó, achamos a outra missão aqui, hein? Nossa, Deus. Que monte de cara. Olha os bichos vindo, moleque. Vou pegar minha arma. Cara, é um monte de bicho, velho. Ó, matei um, matei dois, matei três. Não quero matar o chefe, não, que o chefe é pra mim poder ganhar recompensa. Beleza? Troca agora pro laço e vem, filhão. Nossa, não é isso não. Era o laço, cara. É meu laço, cara. Eu perdi meu laço? Ah, não. Tá aqui do lado. Você é burro. Pega ele. Ah, moleque. Pegamos. Pegamos. Vocês viram? A gente conseguiu uma arma nova, cara. Eu nem vi. Que doideira. Uma espingarda, velho. E eu tava tentando tacar o laço no bicho. Vamos pegar você. Levar vocês lá pro xerife. E deu uma graninha, né, cara? Vamos lá, pé de pano. Eu tenho outro trabalho pra você, cara. Vamos levar esse vagabundo lá pro xerife pra gente ganhar dinheiro, a gente ficar rico. Seu cowboy fora da lei, do asfalto. Do asfalto não, é do deserto. Ó, estamos chegando na cidade já. Vamos passar por detrás, porque esses caras da cidade vão ver que a gente tá ganhando dinheiro com isso aqui. Vai querer também matar vagabundo. E isso, tem que tá fácil demais, a gente vai perder. Vai perder o dinheiro da gente, ó. E aí, cara? Tá de boa, né? Dia normal, trazendo um vagabundo pro xerife. Vamos lá, descer do pé de pano aqui. Pega ele. Eita, não é pra subir no pé de pano, cadê o vagabundo? Ó, o cara querendo roubar. Ó, o cara querendo roubar meu vagabundo que eu peguei, velho. Tira os olhos, esse vagabundo é meu. Foi eu que peguei ele. Ah, moleque, completamos mais uma missão, cara. É, galera, o jogo é até legalzinho. Não chega ao pé de um Red Dead, mas dá pra você jogar e se divertir sim, cara. Mas então, pra acabar o vídeo, vou matar um cavalo. Meu não, meu pé de pano, eu vou matar o cavalo desse cara, velho. Eu não tiro esse tanque. Eita, não matou o cavalo, não. O cara veio atrás de mim, ó. Vai, é doido. Passa a grana aí. Será que eu vou ser preso? Tá um morto? Eita, cara. Eu posso ser preso também, velho. Eu dar mole aqui, eu sou preso, ó. Tem um negocinho lá em cima lá que fala wanted. O wanted é preso, véio. Acho que é isso mesmo, né, cara? Nossa, cara, deixa eu sair fora daqui pra não poder... Deixa o pé de pano pra trás, velho.